Se houve incêndio, onde aqueles até trabalham são milhares. Então é como uma morte 130. Carbonizar a mente. Então é quase para celebrar. Corre para trás, tá bom, amigo? Como é que não vou chegar justo? E para dia de hoje, uma coxa na cinta, calca a pele, puta na patada. Era um apelo para todos os milhares de nichos. Principalmente os milhares que estão na rua Santa Clara. Quando acabar a messa, porque nunca é a outra primeira vez, nem a segunda nem a terceira vez. Hã? Quando está a fazer cerimônia. Então, não gosta tudo de ser Santa Clara, para não continuar, para não mostrar o mundo como é, a não ser se não bairro. Mas quando há outro, para não encontrar há outro. É data, sempre para não estar celebrando. E tem outras equipas também que estão vindo de fora. É como é nós celebrar hoje, não jogar com os meninos, não ter no vinho, não ter no tudo que só para não mostrar isso como deve ser. Então, tem que ter para todos os mineiros guineenses, tanto são batalhadores e não empregados, e empregados, cala com mensagem. Ah, não parece tudo para não pôr na sala mesmo, só para não tudo e guineense. Se vou acompanhar na super virar atrás aqui, vou meter na B. Para ser o mesmo igual, né? Para ser tudo igual. Tá ninguém mais se acompanhar mineiro ou na rua. Eu falo, não, esquece, não. E tá bom. Desde já que não tem data, esse dia é data importante para nós. Agora mineiro não tem união, é data, para nós estar mais riba de que sempre está junto com o mundo. Porque aqueles que ficam a celebrar é mais que número com o mundo. Então, qual que é a última consideração relativamente a essa data? Não conseguia mineiros? Não. Não ganha papel de homem respeitar, não. Não é conciliação mineiros. É quando não pega terço. É quando não pega terço, porque há no mundo. O mundo está a mostrar que uma mineira não está pega até sobre que ano. Então, e foi a última consideração. Muito obrigado. Obrigado. Thank you.